Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, galera, estamos de volta aqui no Mestrelato de PS2 e vamos lá dar continuidade à nossa série, beleza? Bom, como vocês viram na intro aí, começamos agora a Europa League. O jogo vai ser contra o espanhol, cara. Só que vai ser fora de casa. Sim que é bom, sim que é bom. Vamos jogar fora de casa aí contra o espanhol. Hoje também tem Athletic Club, no caso Athletic Bilbao, Real Valladolid e também tem o jogo de volta contra o espanhol. E se der, a gente faz o jogo contra o Barcelona hoje. Vamos lá então. Só esses 5 jogos no caso, né? Já fechando o mês de fevereiro de 2022. Bora lá então. Estou com a setinha verde. Mano, eu queria dar uma olhada na classificação aqui da Liga porque a gente tá com 6 pontos, mano. Cara, essa Liga vai ser muito disputada, na moral. A gente tá fazendo gol pra caramba e tá sofrendo um pouco, mas mesmo assim, o Barcelona tá na nossa frente com um saldo de gols. Com 2 gols a mais, mano. Então, estamos em 3 competições, né, cara? A gente, mesmo na Europa League sem a Champions, totalmente de disputar a tríplice coroa, velho. Então, vamos lá. Torcer aí pro jogo contra o Barcelona de ganhar. E pra gente ficar vivo na disputa aí. Pelo menos nas 3 competições, cara. Pra quem não sabe, lá no início do. Quando eu jogava no PSV, eu conseguia tríplice coroa sem Champions, mano. Sem ganhar a Champions League. Que aqui, pra quem não sabe, tem a Europa League, né? A gente vai jogar ela agora, mano. Mano, o Thiago ainda tá aqui, velho. Ah, tá. Esse é o já aposentado, já é jogador jovem, tá com 19 anos. Isso aí. Aí a Turan também. Diego Costa, Mário Soares, Adrián. Vários jogadores aqui que realmente nasceram no Atlético e estão aqui ainda. Para tá quantos anos? 34, mano. Caraca. Ah, vambora lá então. Esse André Leão aqui, eu não sei de onde ele é, mano, mas ele tá me substituindo toda hora. Eu não lembro dele aqui no Atlético não, velho, sinceramente. Mas vamos lá. Partiu Europa League. Pô, Allianz Arena, cara. O que que o Real Sociedad tem a ver com a Allianz Arena? Mas de boa. Não é Sociedad, é espanhol. Tô confundindo. Saudações calorosas, estão com Pedro Sousa, acompanhado por Luís Freitas Lobo, que irá fazer análise aos lances do jogo de hoje. Olá Pedro, é fantástico estar aqui hoje. Está um grande ambiente, está um grande jogo. Luís, que achas que vamos ter aqui hoje? Tenho algumas dúvidas sobre como as equipas se vão encaixar. Aposto numa grande batalha tática a meio campo, com uma equipa a tentar impor um ritmo à outra. Começa o jogo e apoio é coisa que não falta às duas equipas. Há uma enorme expectativa. Isso aí. Um time que a gente já está acostumado a enfrentar, espanhol. Creio que a gente vai ganhar fácil. A gente ganhou deles também na liga, não lembro de quanto, mas a gente ganhou. Não, empatou, né? Quer dizer, em espanhol, velho. Vamos lá, torcer aí pra gente fazer um grande jogo. Porque conseguir resultado fora de casa, todo mundo sabe que é bom, né? Qualquer empate aqui com gols, deixar uma enorme vantagem já pro jogo de volta. Boa, Ibra. Boa, Courtois. Grande. Já começou chegando já, hein? O Ibra. Boa, tá bom. Bom chute. Vai ter meio travado ali, né? Boa, minha primeira pegada, toma. Cara, primeira vez que eu peguei na bola já tá lá, velho. Boa, mano. Tá aí. 1 a 0 já. Fora de casa. Primeiro gol na Europa League. Bom passe do Suárez. É um Cervantes, né? Eu confundo os dois, mano. Minei, bati. E tá lá, mano. Na bochecha do gol. 1 a 0. Outro chute. Ah, fomei demais agora, velho. O Cervantes, achei sozinho. Salve pra mim, Tom.
Toma, espanhol. Boa. Olha só que jogada. Que jogada esquisita, velho. Toquei pro Cervantes. Cervantes é pra finalizar, né? Bateu no... Foi no Ibra que bateu? Bateu no Ibra. Ou não? Bateu no Ibra, velho. Foi a assistência dele ainda. Achei ali. Tava sozinho. Bateu de primeiro. Assistência do Ibra sem querer, ó. E tá lá, mano. 2-0. Olha só. Quase, hein? Vamos. Quero o Ibra, velho. Fechar mais alto, muito alto. Não mais alto finalização, mais alto jogador, mano. Boa. Já outro? Hat-trick no primeiro tempo? Toma. Muito fácil. Os jogadores estão fraquinhos. Tá lá, hat-trick, mano. 3-0 ainda no primeiro tempo. Daqui a pouco eu mostro o nível pra vocês. Vou mostrar lá pra vocês que tá no último, cara. Nível estrela, beleza? Antes que já comece o choro no comentário aí, né, velho? O cara bobeou ali, ó. Roubei. Bati e tá lá. Na quina do gol. 3-0. Vai acabar o primeiro tempo. Olha só. Será que sai o quarto no primeiro tempo, cara? Ah, mas sai, né? Ah, mas sai, né, velho? Que isso, espanhol? Eu não tô entendendo, não, na moral. Que show, mano. Ai, ai. Até meio sem graça, né, cara? Os caras tão bobeando demais. Olha isso. Quarto gol, galera. Primeiro tempo ainda, o jogo de ida ainda, cara. Imagina o jogo de volta. Aí, ó. Acabou o primeiro tempo agora. Meu Deus do céu. O setor ofensivo tem funcionado bem. Defensivamente está sólida. Tem tudo para ganhar o jogo. E bastaram 45 minutos para criar um fosso enorme. Olha só eles, mano. Essa batida colocada que faz a bola ficar na frente do goleiro, mano. Essa sem assusta, hein. Olha só. Se fosse pro gol, acho que é meio difícil cortar a pegar. A bola meio que cai em cima do braço dele. Observante, Ibra. Ah, velho. Ah, juiz. Aconteceu, mano. Quase saiu o quinto gol. Vamos entrar no último quarto hora da partida. Boa, Igor. Botaram até mais um na zaga, né, velho? Ah, que sorte, goleiro. Acertou o contrapé. Vou tentar cruzar daqui. Ó, Ibra. Ibra tá querendo quinto, hein, velho. Olha só. Cedo lançamento em zona fria. Ganha a bola no momento certo. Oh, último contra-ataque, vai. Vamos não passar em branco nesse segundo tempo aqui. Ah, eu vou passar em branco. Mas é isso. Sempre que a gente goleia no primeiro tempo, é difícil a gente poder jogar no segundo, porque eles mudam sempre a formação pra defensiva, né? Eles acabam colocando mais zagueiro e fica difícil de passar. Mas tá aí, 4-0, ótimo resultado fora de casa. Que apagão do espanhol, velho. Entendi nada. Desde agora, Atlético de Bilbao. Jogou pela La Liga. Queria saber quem o Barcelona vai pegar, mano. Pra gente já tá torcendo contra aí. Secando, vai ser o... Sevilha, velho. Boa chance pra eles perderem. Isso aí. Real Madrid, a gente não precisa se portar muito, né, que já tá quase 10 pontos de diferença. Olha lá. Tá 9 pontos de diferença. Beleza, então vamos lá. Queria saber como é que tá aqui, ó. Artilharia. Tá, 28, hein? Não, mano, essa artilharia tá muito devagar, velho. A artilharia da La Liga tá muito devagar, mano. Faz um tempinho já que eu tô ali 27/28 já, né, velho?
Vamos sair disso daí. E torcer pra não cansar muito pra gente jogar o jogo de volta, né? Contra o Espanhol. O jogo de volta pela Europa League. Quer jogar os dois, mano. Pra aumentar a artilharia. Então bora lá. Boa! Ah, será que tem pedido? Tô nada! Nossa! Isso é um golaço, mano. Olha só. Quase, hein? Eu não escanteio, velho. Não gosto de bater escanteio. Vai. Não tô conseguindo mais cruzar, não, velho. Muito estranho. Vai, bate. Boa. Travado e eu bati lá no canto esquerdo, mano. Ah, velho, sinceramente, vou tocar aqui, senão não vai dar, não. O Ibra fica muito marcado e ele, o único que pode fazer gol de cabeça é ele. Ou alguém que estiver sozinho. Olha! Que isso, Courtois? Segura! Nossa! Não, nem o Courtois, mano. Quem que é esse goleiro aí? Mó negão, velho. Olha o André Herrera. Errou. Boa. Boa. Driblei. Só fazer. Toma! Isso, Marvel. Aumentou na artilharia e garantiu uns 3 pontos, velho. Tá lá. 1-0 fora de casa contra o Atlético Bilbao, mano. É fácil até esse gol. Ó, contrapé. 1-0. Será que já sai outro? De novo? Nossa. Na trave, mano. Boa. Toma. Nossa. Hoje tem no canto do goleiro e o goleiro não pegou ainda, mano. Que pancada, hein, velho. Não tinha como mesmo, não. E tá lá. 2-0, velho. Jesus. Que isso. Olha só, velho. E boa. Mano, que gol, velho. Na moral. Like a Messi. Oi, Ibra. Ah, ia devolver lá. Ih, deu certo. Bate. Deu certo ainda, velho. Boa, Ibra. Caraca. Achei que não ia dar certo. Dei sorte. E tá lá. 3-0, mano. Finalmente deu uma chance pro Ibra. Bom, se bem que eu tinha dado uma já, né, mas... Olha lá. Grande gol, 3-0. Boa. Hat-trick? Ah, bati mascado, mano. Quase sai hat-trick. Viu demais, mano, cê é louco. Quem é? Quem é? Jade? É o Jade ou o Cervantes? Cervantes, que golaço, hein, mano. Jogada individual pura. Tá lá, 4-0. Mais um 4-0, mano. Boa. Teste de Madrid tá sabendo jogar sem eu, hein, velho. Gosto disso. Olha, deu uma canetinha ainda. Olha só. Foi caneta na hora que ele chutou. Nem foi, não. Passou do lado mesmo. E tá lá. Tá na bochecha do gol, 4-0. Liquidando mais um time aí, agora o Atlético Bilbao, mano. Que isso, hein? Aí vai acabar, acabou. Que isso, hein, velho. Jogando demais o Atlético. Mano, Barcelona e Sevilha vão jogar à noite, cara. Ah, então vamos só torcer aí pra Sevilha ganhar um empate, não sei. Qualquer coisa que deixa o Barcelona ganhar, velho. Vamos lá. Nossa, o Barcelona ganhou, velho. Ou empatou, não sei, né? É, ganhou mesmo. Então, não sei de ponto de diferença. Isso aí, eu vou jogar contra quem agora? Espanhol. Ih, clássico catalão. Mas vão ganhar, certeza que vão ganhar. Muito desnivelado, né? Bom, bora lá então. É agora jogo contra o Valladolid. É, tô com a setinha azul, né, cara? Que merda, hein? Mas vamos lá. Deixa isso de lado e tomara que a gente dê boa aí.
Colocar os caras aqui de branco, né? E vamos lá, velho. Jogo contra o Real Valladolid. Jogo em casa, mano. Começou aí a nevar, mano. Isso é louco. Então bora lá. Boa, Sissoko. Ah, peguei. Isso. Grande jogada. Vai, Sissoko. Boa, guerreiro, mano. Tocou. Ah. Nem pedi porque eu achei que os caras iam tocar, mas... Vamos lá. Sozinho. Só fazer. Ah, cara. Isso é um golaço, mano. Ring? Nunca ouvi falar desse cara. Foi uma bela pintura, mas cadê o gol? Olha o Peter Cech ali, velho. Nada a ver. Boa, deixou o espaço aberto, então toma. Setinha azul ainda, hein, velho. Eu tô esperando os caras virem marcar, eu tô correndo, ó. Esperando os caras virem, ninguém vem. Então vira e bate, né? E tá lá. 1-0. Boa. Ninguém vem de novo, né? Ninguém vem? Então toma. Cara, muito fácil, mano. Se ninguém marcar, vai ficar fácil. Hoje a falha defensiva tá insano, mano. Do adversário. Dá pra me parar só com três volantes mesmo. Vocês estão ligados no meu ponto fraco, né, mano? E tá lá. 2-0. Peter Cech nem tentou pular. Olha, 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 olha. Que isso, cara dominou. Meio que enganou o cara. Ó, passou direto. Eu achei que ele ia bater de primeiro, mas... Esse é um golaço, mas se fizesse. Mas duvido que o Courtois deixa passar. Opa, falta daí? É eu que bato? Será? Ah... Posição perfeita, mano. Olha, saiu. Também quero bater escanteio, não. Isso. Bato falta, não bate escanteio. De cabeça? Alto. Boa. Ah, muito forte. Mas deu certo. Deu certo. Deu certo, Diego. Ah, mano. Podia tocar um pouquinho adiantado, né, cara? Meu personagem tocou em cima do Diego Costa. Vai, Diego. Isso. Ah, velho. Jogo truncado, mano. Se bobear, eu vou sair agora. Tá de setinha azul e cansaço, né? Mas deu que... Tem que fazer já. Eu fiz dois gols. Já tá ótimo. Não era tempo de eu sair, velho. Dois minutos de acréscimo só. O jogo vai acabar. A bola não saiu ainda. Aí. Acabou. Minha preocupação agora é se eu vou jogar ou não, né? Europa League. Ah, mas jogando antes já ganhou, cara. De qualquer jeito. Tá com 4-0 de vantagem. Agora o Sevilha ganha, né, mano? Levante também. Barcelona vai jogar de noite, como sempre. Igual vida real, né? Barcelona sempre jogando de noite, cara. Aí, melhor jogador. 7.5. Acertei 100% do espaço. Boa. É, tô como titular. Aí, setinha verde, melhorei. Mas o cansaço ainda... É, vacina mesmo porque o calendário é apertado, né, cara? Mas aqui no jogo do Barcelona já vou estar melhor já, com certeza. Então vamos lá, então, último jogo do vídeo aqui pra gente encerrar essa 16 avos de final, né, que se fala antes da oitava, então é o 16 avos de final da Europa League. Eu quero dar uma olhada aqui, cara, ver como é que tá essa treta aí, mano. A gente vai pegar quem quando te ganhar? Nice ou Vila Real? Queria que seja Vila Real, o Nice, né, porque o Nice é meio fortinho aqui no Mostrelato. A Madrid empatou o Creed Bet, mano. Pelo amor de Deus, Real Madrid. Isso é maneiro, né? Um Atlético de Madrid e Real Madrid na final. Então, vamos lá. Cheio de time genérico aqui também. Muito doido. Até essa Europa League tá bem fraquinha. Mas vamos lá. Torcer só pros melhores passar aí.
saudações calorosas. Estão com Pedro Sousa, acompanhado por Luís Freitas Lobo, que irá fazer a análise aos lances do jogo de hoje. Olá Pedro, deixa-me também desejar as boas-vindas a todos os espectadores. É um prazer estar aqui. É um teste muito duro, mas há que destacar os aspectos positivos e é uma oportunidade de ouro para ver os progressos que a equipa fez. Luís, que achas que vamos ter aqui hoje? E este pode ser mesmo um grande jogo, Pedro, porque são duas equipas que gostam de atacar e praticam bom futebol. Este é realmente um estádio imponente, um ambiente extraordinário. Ninguém fica indiferente. Isso aí, vamos lá então. Vai falar pra liga, 16º de final, jogo de volta. Estamos com 4-0 de vantagem já. E é isso. Partiu então. A gente consegue meter um golzinho nesse time aí. Boa. Que jogada. Só fazer. Ah, cara. Como assim, mano? Ring de novo. Tá bom. Será que daqui vai? Toma. Nossa, achei que tinha ido já, comemorei muito antes da hora. Ai, ai. Olha, que jogada linda, velho. Mano, tem que admitir, velho. Que jogada foi essa, mano? Gomes. Ele não cruzou também, né? A bola passou por geral, velho. Tá lá, 1-0 gol dos caras. Jogado. Os adeptos acorreram em massa para apoiar a equipa. E é bem audível o que pensam deste golo que a sua equipa concedeu. Olha isso. Nossa, nunca mais, velho. Imagina se fosse nesse ângulo aqui, ó. Mas passou por todo mundo, mano. Encontrou logo o último carinha que tava na melhor posição pra arrematar. E tá aí. 1-0. Nossa, olha outro aí, velho. Boa, isso aí. Os caras vão buscar reverter 4-0 mesmo? Pegou o Barcelona? Quer reverter 4-0, mano? Achei o Igra. Opa. Ô, que isso? Ô, juiz, falta aí. Toma. As trocas e barrão que eu e o Ibra ali. Não sei porque o juiz não marcou a falta, mano. Tá louco. Vou só sair apertando o quadrado. Nem sei onde a bola tava. Tá lá, mano, gol de empate, 1-1. Assim como na minha camisa ali. Olha lá, não dá pra entender nada, velho. O cara chegou ali, ó. O juiz, que isso, velho. Cadê o juiz? Será que deu vantagem? Deu nada. Ô, vacilão, hein. Mas tá lá. Deu sorte que saiu o gol, velho. Vai, Ibra. Mais uma assistência, vai. Ah, matou fraquinho. Olha o Ibra, isso. Tem dois sozinhos lá. Olha o Ibra passando no meio. O Ibra passando no meio. Isso, mano. Só fazer, Ibra. Só fazer. Ah, o Ibra chuta sempre em cima do goleiro, mano. Vou perder dois gols já do Ibra. Aí, falando nisso, saiu. Tá bom, foi um grande jogo. Aqui mesmo? Olha só, mano. Cuidado, hein, goleiro. Essa posição que tu tava aí, se eu mandasse no outro canto, tava ferrado. Vai. Olha só. Agora os caras praticamente vão enrolar. Pra tentar. Mesmo acabando o jogo, eles vão lutar pra... Por honra, né, velho? Por honra. Aí, Courtois, grande defesa. Praticamente vai ficar 1-1 mesmo. Empate, mas o confronto foi a vitória, né? 5-1 no agregado. Ou, oh, pera aí. Dá tempo ainda? Ah, que recuaram o time deles inteiro. Nem dá. Tá aí. 5-1 no agregado. Estava um ambiente muito tenso antes do jogo. Típico do eliminatório de taça. Mas agora só se vence o livro. Isso aí, galera. Próximo vídeo, então. Grande derby aí. Pela liderança. Se a gente ganhar, a gente fica 3 pontos do Barcelona, né? Vai ser um grande jogo. Então isso é coisa do próximo vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, seu favorito, mano.
Se você é novo, tá vendo o vídeo até agora, mano, não perca aí, se inscreve e logo ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo novo, beleza? Então é isso, valeu, falou e até a próxima, galera. Muito obrigado e até mais.